Hora do recado do telespectador, pra dar uma quebra, né? É, segunda é puxado. 991111443. Boa tarde, Nico. Hoje minha amiga linda e maravilhosa está completando mais uma primavera. É isso que é amiga, hein? Você já chamou alguém de lindo e maravilhoso, Lamonier? Chama esse moço que é seu assessor aí. Lindo! É, ele que vai ficar no seu lugar aqui nessas férias? Josué? Rico Josué, ele tá em Jericó. Avisa ele que a zoeira vai comer solta, que eu vou te chamar aqui na frente, tá? Você dá uma arrumadinha aí, tá? O seu visual, pra você não aparecer de qualquer maneira aqui. É, que papai do céu te abençoe, lindonela, quem diz. Essa é a Salete Ferreira, amiga pra toda a vida. Felicidades, fofinha. Ela que tá falando, tá? Olha lá, negócio de aspa lá, ó. Felicidades, fofinha. Deus te abençoe hoje e sempre. Nico, seu programa é nota... Ah, falando nisso, Josué, tem uma hora, o mil, é pra não gastar minha voz, é o Cinegra, o cameraman de estúdio que faz o mil. Vai aprender com o Lamonier agora. Seu programa é nota... Mil! Isso, você tem que contar quantos L's tem aqui pra estender o mil, tá? Vamos lá? Nota... Mil! Ih, mil! Vai treinar isso aí. Próxima! Boa tarde, Nico e toda a equipe do BG. Ó, um grande abraço de todos nós aqui. Washington, Charlene, Laura, Marcela e a Bela, que é a nossa mascote. Vocês são... Volta você mesmo, Lamonier. Até ele, é só depois de semana que vem. Nota... Aí, próxima. Eu sabia que isso dá isso. Boa tarde, Nico. Tudo bem com vocês? Bem, graças a Deus, firme e forte. Espero que sim. Nico, sou a Marlúcia de Tumiritinga. E eu sou o Nicomedes de Governador Valadares, do Leste, do Nordeste, do Brasil e do mundo. Porque eu tô na rede mundial de computadores. É, eu sou cidadão do mundo. Aí, ó, manda um abraço pra mim e pro meu esposo, que não tem nome. Cadê o nome do esposo dela, Lamonier? Não, tá lá embaixo. Espera aí que nós vamos chegar lá. Hoje eu gostaria de felicitar, ó, felicitar, aplausos pra ela, rapaz, hoje eu gostaria de felicitar minha neta Ana Lara, minha nora Tatiana Campos do bairro Pérola em GV e meu primo Júlio César de Galileia, pelos seus aniversários hoje, português dela conjugado certinho, ela. Que Deus abençoe, os abençoe sempre, um abraço pro meu esposo, o Wellington. E para todos vocês da equipe do Balanço Geral, vocês são nota mil! Aí sim! Próxima, falando em neto, o Henrique esteve lá em casa ontem. Alô, Henrique! Boa tarde, Nico, tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Seu programa é nota mil e sua equipe também. Sério? É, sem equipe eu não sou ninguém. É todo mundo aqui, que nem diz o Júlio Avelar, todo mundo gosta de mim, ainda tem isso, né? É, senão não dá certo, não. Sou a Andreisa, ou Andreísa, mas é Andreisa, do Nova Esperança. Estamos aqui ligadinhos no Balanço Geral. Todos os dias, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, assistimos o seu programa aqui no serviço. É, aí sim. E eu e a minha amiga Isaura. Você acredita que eu assisto o Balanço Geral também no serviço? Todo dia. Graças a Deus, né, amiguinho? Próxima... Volta lá, Jarão, por curiosidade. Volta lá. Ô, Isa! Dá uma moral aí. Compra uma carne de sol. Faz ela com essa abóbora pra nós aqui. Tamo junto. E o suco já tá lá, é de laranja. Próxima! Nico! Oi. Quinta foi o aniversário da minha sobrinha Maria Fernanda, de Timóteo. Felicidade e saúde pra ela. 13 anos! Carla Adriana. É, Carla, vai ficar com raiva que passou quinta, sexta, sábado, domingo e segunda. Não, 5 dias pode, velho. 5 dias. Tá tempestivo ainda. Parabéns pra ela, Maria Fernanda, fazendo 13 aninhos. Eu já tive 13 anos um dia, viu, menino? Faz tempo. Oi, Nico, boa tarde, tudo bem? Sou a Nina do Santa Helena. A Nina tá retribuindo. Quer ver só que ela recebeu uma mensagem de agrado semana passada. Eu conheço ela, ó. Já estava aqui ansiosa, esperando seu programa começar, pois não perco um só dia. Peço que mande um abraço para Raquel Nascente, minha sobrinha. Ela é muito sua fã, minha amiga. Aqui estudou comigo, sexta, sétima, oitava, primeiro ano. É, que é fera. É, família toda, só fera.
Ela é muito sua fã. Adoramos sua dancinha. Você e sua equipe estão de parabéns. Vocês são nota 1000. Ô, Nina, pra sua sobrinha Raquel, minha amiga, eu vou fazer desenrola, bate, joga. Põe, Gabigol, só um pouquinho, Gabigol. Fazer pra ela. Só um pouquinho que é a segunda. Não pode dançar a segunda, não. Só pra ela, ó. Ó. Desenrola, bate. Deu certo, deu certo. Daqui a pouquinho tem mais mensagem no 991 11 14 43.